Quarta, verificação de quora. Verificação de quora, senhor presidente. Vereadora Dimar Pouso Bom, em plenária. Vereadora Anitta Costa Beber, em atestado médico. Vereador César Guém, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereador Doutora Daly. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badke. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maia, em plenário. Vereador Paulo Denardim. Vereador em plenário, desculpa. Vereadora Sandra Revelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hempel. Temos quórum, senhor presidente. Tendo quórum, nós vamos para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Comunicado. Ministério da Educação comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de R$ 40.350,00. Presidência, ofício da presidência, o ofício da EPSER, resposta ao ofício da vereadora Daly Silva. Requerimentos de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores: vereador Dr. Tavores, vereador Forte, vereador Edmar Pouso Bom, vereador Dr. Ovidio Maia, vereador Manuel Badke, vereador João Caos. Proposições recebidas: projeto de lei 8418, de autoria do vereador Sérgio Siquim. Denomina de Rua Norberto Roupe a rua número 3, o início da rua 1A até a divisa da área no sentido norte do desmembramento Estação Colônia, bairro Camobi. Relatórios de viagem. Os vereadores João Caos, Jorge Trindade e o servidor Oneide Parcianello viajaram a Porto Alegre. A saída no dia 4 de agosto e retorno dia 5 de agosto para cumprir a agenda da Secretaria de Habitação. Ordem do dia. Discussão única e votação. Moção de congratulações. Doutora Daly, requer envio de moção de congratulações para a Associação Tradicionalista Posto Branco pelos seus 51 anos de atividades. Em discussão. Não havendo quem queira discutir. Em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Concluído os informes da secretaria. Senhores vereadores, eu sugiro, eu vou fazer um encaminhamento. Eu vou sugerir a vocês para nós suprimir as falas para uma reunião com todos os vereadores lá na presidência. Nós já concluímos a ordem do dia. Senhor presidente. Vereador Maneco. Antes da conclusão da ordem do dia, eu gostaria de 10 minutos da Comissão de Saúde para uma reunião aqui no plenário. Tá. E depois, então, se possível, tá. Mas... de qualquer maneira, nós concluímos a ordem do dia, está concluída, nós vamos interromper por 10 minutos, nós temos na sessão ainda 10 minutos para uma reunião da Comissão de Saúde. Isso. E tá, convido todos os senhores vereadores para em torno da nossa mesa. Está deferido. Logo após, nós vamos fazer uma reunião lá na presidência, que nós precisamos passar uns informes para os vereadores. Então, é de urgência. Preciso de uma reunião com todos os vereadores. Inclusive, senhor presidente, comunicaram aos demais pares desta casa que amanhã, às 9 horas da manhã, tem uma audiência pública aqui sobre a qualidade do leite no estado do Rio Grande do Sul, onde vai estar um promotor que vem de Porto Alegre para esse debate. Está todos convidados, então. Tá. Depois dos 10 minutos, nós vamos reunir lá na presidência.